Your middle tower cries out. Ah, tem uma boneca que o seu moço mas que aí lá. Como é que é o microfone? Vai tomar no seu cu! Vai se fuder, vai a merda. Jogador de LOL do caralho. Perdeu! Perdi o quê? O que você tá falando aí, ô?